those who discuss the content of this book are to be shunned by all as centers of pestilence. Bebês do Abismo. Esta é mais uma edição do nosso Foco de Pestilência, também conhecido como Pestilência Cast, para os já íntimos do nosso recém-nascido programa. Estamos aqui em mais um programa, mais uma edição, dessa vez para continuar, de certa forma, o assunto do programa passado, que a gente falou sobre treino mágico. A gente vai falar hoje sobre... Tá, beleza, a gente treinou, mas para quê? Por que fazer magia? Para que que a gente faz isso? Ou por que alguém deveria fazer isso? E hoje, para discutirmos, temos as mesmas pessoas do programa passado. Sou eu, Flávio Watson. Eu, Pedro Lamarão. Peu Lamarão, tá bom, tá bom. Peu Lamarão, essa figura icônica da Interwebs, Telemita. Senhor Feliciano. E Pedro Pietrolongo. Bom, vale lembrar que o Foco de Pestilência, também conhecido como Pestilência Cast, quem sabe um dia esse será o nome oficial, é um projeto do Colégio Wadlux et Nox, também conhecido como Calém, pelos nossos estudantes, que é uma moderna escola de ocultismo que tem por missão a divulgação do iluminismo científico nos nossos anos do século XXI. Bom, então a pergunta do programa é: fazer magia, o que é fazer magia e por que fazer magia? Quem quer começar falando alguma coisa sobre o assunto? Todos respiram profundamente. Todo mundo quer dizer... Eu vou falar uma coisa aqui. Que faz magia pra transar e ganhar dinheiro, então, mas tá com vergonha. Assim, eu ia falar isso. A primeira vez que eu participei de uma instrução que objetivamente falava sobre prática mágica, que foi na loja Nova Isis, lá em 2000 e sei lá, alguma coisa, o Roberto, querido Roberto, que espero que esteja escutando esse programa, ele falou assim: por que vocês estão aqui? Magia não vai dar dinheiro, não vai fazer vocês pegarem mulher ou homem, e é chato. Magia é um negócio trabalhoso e chato. Por que vocês estão aqui? Aí ficou todo mundo perdido na turma, porque eu acho que a maioria tava lá pra isso. Eu acho que foi a vontade de todo mundo levantar e ir embora. Eu não sei se todo mundo já tinha pago, aí ficou. Mas a gente ficou. Foi uma turma muito legal, inclusive. Eis a importância de receber antes. Eis a importância de pagarem antecipadamente. Esse dia foi legal, cara. Né, e aí foi a primeira vez que alguém chegou e mandou na lata, assim: cara, olha só, e aí? Magia... me gravou muito isso. Magia é trabalhoso e magia é chato. Por que que vocês estão aqui? Claro que eu acho que ninguém começa a fazer magia, começa a fazer por um motivo muito claro, eu acho. Pietro, por que que você começou a fazer magia? Vamos começar com a pergunta filtro. Pergunta: por que que você começou a fazer magia? Na verdade, porque... Sincero. Há um bom tempo atrás... Não. Eu queria buscar iluminar e sabedoria. Não, porra nenhuma. Eu sempre fui um cara muito indeciso. Geminiano é uma merda. Geminiano, o cara não consegue decidir mesmo. Então, eu sempre li várias coisas. E aí caiu na minha mão, há um bom tempo atrás, um livro chamado A Magia das Velas. E eu lembro que foi o primeiro livro que tinha o nome de magia que eu... abri, folhei, li até rápido, porque não tem muito o que falar de vela, né? Sim. Vela, né, meu amigo? Acende vela. Acende a vela. Historicamente. E aí o cara... O mais complicado do livro era como fazer a vela da cera da abelha com a influência que você queria ali. Botava a essência na cera, não sei o quê. Mas era um livro sobre magia? Ou era tipo assim, a magia da Disney? Não, era praticamente isso. Era quase um livro de óculos pocos, né? Porque a magia das velas, o que você espera de um livro desse? E aí, desse livro, eu li, achei super estranho e falei: não, isso não é possível. Isso é mentira.
Isso é o tipo de coisa que é impossível alguém escrever 2 ou 3 livros falando essa mesma sandice. E aí dali foi pro São Cipriano e eu só tive certeza. Só vi verdades ali que... Aquilo ali era a maior loucura que poderia, que poderia ocorrer. Mas aí, assim, a gente vai... O universo é do tamanho do nosso conhecimento, né? Então o meu universo foi se expandindo daquilo ali, foi crescendo, fui olhando cada vez coisas mais diferentes e discursos, assim, dos mais bizarros. Comecei com o pé direito, né? Do Cipriano, mas... Ou o pé esquerdo. Ou o pé esquerdo. Dependendo de quem pergunte. Feliz por você ter se sentido assim. É. Com o Cipriano, com a asa de morcego. Mandíbula de gato. É chupar o ossinho de gato pra ficar invisível. Irado. É, e aí tamo aí até hoje. E aí tamo então você acha que foi a curiosidade que te moveu? Foi. Porque na minha visão, da curiosidade vem a busca. Da busca é que vem o saber. E aí o que você faz com o saber, se ele vai gerar um entendimento, uma sabedoria pra elevar sua consciência ou pra te fazer ganhar mulher e dinheiro e paz, é outra história. Mas o que me motivou mesmo foi curiosidade. É interessante você falar isso, né? Porque aconteceu uma coisa similar comigo. Foi um livro com um título surreal que me deixou curioso. Na época do colégio, isso foi em 97, eu passava muito tempo sozinho no Rio. Meus pais não estavam aqui. Então eu ia muito à livraria e à Ponte HQ, saudosa Ponte HQ em Ipanema. E um dia, por alguma razão qualquer, eu parei na frente da estante dos livros de autoajuda. Porque, sei lá, porque, entendeu? Não tem nada pra fazer. Eu nunca parei na frente de uma estante de livro de autoajuda. Que porra que tem aqui? E dei de cara com o Dogma e Ritual da Alta Magia. Esse título, cara, eu comprei livro por causa do título. Mesma coisa eu fiz com Interpretação e Superinterpretação do Humberto Eco. Eu fiquei besta com esse título. Tive que comprar. Mas era a edição da Pensamento ou era a edição da Madras? Com bafomela na capa, né? Pimpão! As mãos denunciadoras de ossos, caralho. Depois a gente vai ter que falar sobre as mãos denunciadoras porra, de fala ossos. Sério. É o erro da tradução. Ninguém merece. Tradução zoada. E aí eu curti, cara, uma pessoa falando assim muito seriamente. Não, porque a magia é um negócio muito sério. Nós temos que decifrar aqui a sua dogmática, a sua categorização, as forças da natureza. Eu falei, caraca, bicho, que porra é essa, mané? Não é possível isso. Só que, naquela época, eu era vidrado em Hellblazer. Caraca, eu era vidrado naquilo ali. Eu fiquei assim, porra, não é possível que exista assim, uma espécie de fundamento histórico pra essa palhaçada toda que eles estão falando aqui. E fiquei encantado com aquele negócio. E aí, enfim, aí dali, pra outras literaturas de mesmo calibre, realmente eu comecei a ficar convencido de que esse sujeito ele tá falando de alguma coisa, que alguma coisa nisso que ele tá falando é verdade. Então também, mas aí só pra amarrar no nosso fazer aqui, você foi investigando essa parada e aí se sentiu impulsionado em continuar, por quê? Porque... O discurso do Levi no Dogma Ritual, parte do discurso dele ali modela uma série de fenômenos de comportamento humano, né, como a tendência astral. Ele fala, o Levi desenvolve a teoria do plano astral, da substância astral e da tendência astral. Aí tudo bem, essas porras todas assim não existem. Mas, quando ele cria um modelo, ele fala, as pessoas têm... Na sua constituição astral, tendências de atração e rejeição. Quando essas pessoas entram em situações com certa conformidade, ou elas se dão bem ou elas se fodem. E você vê que as pessoas, elas frequentemente se fodem e se dão bem de forma totalmente aleatória, governadas por fenômenos fora do controle. Quer dizer, a pessoa, ela se sente perdida na vida, tendo sorte ou tendo azar, e ela não tem culpa de nada e ela não controla nada, brother. De fato, a vida era assim. Eu reconheci o mundo no livro daquela pessoa. Uhum. E eu fiquei, porra, cara, eu quero entender essa explicação. Essa explicação tá fazendo sentido pra mim. Eu tive um início mais ou menos engraçado. Na adolescência, eu comecei a tentar buscar mais essa coisa do fantástico e tudo mais. E até porque nessa época eu já jogava RPG e eu queria botar uma... Eu sabia que havia produção no mundo sobre esses assuntos fantásticos, embora eu não desse muita bola para aquilo, eu achava que aquilo ali era material interessante para escrever o que eu tava escrevendo, ou para criar o que eu tava criando e tal. E aí eu fui para a Biblioteca Nacional,
pesquisar sobre demônio. E aí eu fui, na época já tinha uns computadores muito toscos e que você conseguia fazer uma pesquisa razoável sobre termos lá. E baixei, mandei buscar uns livros esquisitos e desceram os livros lá sobre demônios. E eu fui lendo aqueles livros da Biblioteca Nacional. Eu devia ter na época uns, talvez, 15 anos. E a primeira coisa que me chamou a atenção foi que eram diversos livros, não era nenhum clássico, né? Eram livros bastante qualquer nota, não era nenhum tomo importante, ou considerado importante hoje sobre o assunto, mas que me chamou a atenção foi que eles eram completamente divergentes. A ideia que um cara tinha sobre o determinado, sobre o que era demônio, sobre o que era trataram com um determinado demônio, era diametralmente oposta com o outro autor. E aí isso me trouxe a conclusão de que tudo aquilo ali era bullshit, aquilo ali era merda, aquilo ali não realmente era só fantasia, não fazia o menor sentido e eu seguia a minha vida com isso. Mas eu mantive interesse no assunto de forma curiosa. E aí mais tarde, com mais uns 20 e poucos anos, eu entrei para uma lista de discussão do E-Groups, que era o Livro das Mentiras, que era uma lista muito doida e tudo mais, que falava de vários assuntos, entre eles magia, e tinha um cara que era o moderador da lista, que postava muita coisa sobre Chaos Magic e Telemann. E aí ele postava muito sobre aquilo, botava muito artigo, e eu comecei a ler, e aí aquilo daquele momento, já mais velho um pouco, eram artigos que me interessaram mais, começaram a suscitar curiosidade, e aí da mesma forma que de repente todo mundo aí, de uma certa forma, falou, eu me senti atraído por aquele conhecimento, por aquelas explicações e por aqueles argumentos, e fui buscando mais e mais e mais. Ainda tive um pouco de resistência, porque quando eu procurava saber sobre Telemann, qualquer coisa que falava sobre isso naquela época eram sites horrorosos, eram referências que pareciam, sei lá, só de gente doente, satanista, porque eram fundo todos... Fundo preto, letra vermelha. Fundo preto, letra vermelha, escorrendo assim e tal, era tudo muito escroto. E ia falar, porra, que troço caído. Mas também as outras coisas, sei lá, gnose samaeliana, também achava escroto. Desculpa, quem curte. É interessante, todos nós, né? Divulgando nosso amor pela gnose samaeliana. Um beijo. Samael, aquele abraço. Desculpa se algum ouvinte aí curte gnose samaeliana, mas eu sempre achei escroto. E aí... mas eu também achava a Telemann escroto, né? Porra, nesse momento eu também achava a Telemann escroto, porque era divulgado de uma forma escrota. Mas aí eu parei na loja Nova Isis, por intermédio de uma amiga, e aí achei a primeira pessoa que falava, as primeiras pessoas que falavam aquilo ali de uma forma que eu achava coerente. E aí eu já falei, já cheguei à conclusão de que aquilo ali era uma coisa interessante, e sim, foi a curiosidade de desvelar aquele universo. E sim, era do caralho você ter a percepção de que haveria um poder sobrenatural, do qual você não tinha controle e que passaria a ter controle sobre aquilo. Isso é óbvio que a gente chegou pra controlar o universo. Eu não me lembro claramente desse sentimento, não, mas eu lembro que ele tava lá. Tá. Não tenho pensamento literal sobre essa frase formada, mas é lógico. A história que eu contei é uma história de quando eu tinha 16, 15 anos de idade. Tinha um Harry Potter em formação. Sim, tem um Harry Potter. Todos nós temos um Harry Potter ali. A minha entrada no mundo da magia foi muito menos laboriosa. Porque foi assim, eu tava lá, meus amigos estavam fazendo magia. Que foda. Tava de bobeira. É tipo a galera do skate, né, cara? Alguém jogou um hobby na minha frente. Aí pronto. Eu falei, pô, me presta um livro aí. Ele gostaram a dança cósmica das feiticeiras. Caralho. Pro Berzinho, você viu? Porra, Starhawk, cara. Só tem amigo. E assim, me chamou a atenção no livro que, apesar do dogma da Wicca, ele tinha um approach muito diferente sobre o misticismo. Né? Aquela coisa tipo assim, você vai sentir, é isso aí. Não tinha, vai ser assim, igual o padre falou, é assim, a comunhão é assim. E aí você vai sentir Jesus no seu coração. É uma coisa muito mais aberta, muito mais ampla de interpretação. Isso me instigou, ele falou assim, pô, maneiro, me contemplou, não ser essa coisa tão fechada e dogmática. E aí comecei a ler uma coisa ou outra também, eventualmente caiu no meu colo o Dogma Ritual de Alta da Magia da Madres. Pô, o único que tem o da pensamento aqui, aquele capinha verde, cara, esse livro aí, assim, esse livro é uma raridade. É uma raridade, né? Você não encontra, entendeu? Eu não sei vocês, mas pra mim na época era indecifrável o livro. Merda, não faço ideia. Eu li há pouco tempo de novo, continuei, assim, entendi um pouco, mas porra, o cara escreve assim, escrotamente.
Eu tenho sempre essa crítica ao dogma ritual aí. Mas a gente fala sobre cara, ele. Cara, o problema não é a tradução. O francês é foda também. Mas eu nunca tive essa pegada do poderes ocultos e cósmicos. Fabulosos poderes secretos me foram revelados no dia em que ergui a minha espada mágica e disse: pelos poderes de Grayskull! Era mais assim, algo que filosoficamente me contemplava. E aí, e essa proximidade, assim, cada vez mais, os amigos que eu mais admirava tinham essa pegada telêmica. E aí foi aceitando, deve ser minha parada, deve ser essa mesmo. E aí foi. Cara, eu andava pelo Colégio Santo Agostinho com o Dogma Ritual da Alta Magia debaixo do braço, brother. Aquele bafomé grandão, colorido. Eu causei. Eu ganhei um livro do Wagner Veneziani, porque uma vez eu tava na Bienal do Livro, e aí eu comentando que a Madras tinha melhorado a qualidade das capas, que eram capas que antigamente eram muito, muito, pô, eram capas bizarras, né? E que a Madras tinha melhorado as capas e tal, parará. Ele ouviu, ele falou, pô, legal, gostei da sua crítica, escolhe um livro. Aí eu peguei o três livros de filosofia oculta do Agripa, que era o maior livro que tinha no stand. Eu falei, eu quero um... Eu quero aquele grandão ali. Eu já conheci o livro, mas eu não tinha, e acho que ele tinha acabado de lançar, aí ele me deu o livro. I give unimaginable joys on earth, certainty, not faith, while in life. Upon death, peace unutterable, rest, ecstasy, nor do I demand aught in sacrifice. Mas beleza, aí a gente, cada um aqui começou mais ou menos por motivos, com exceção, o engraçado, o que... Edita. O senhor Feliciano, ele disse que a origem dele foi menos glamourosa, mas o interesse dele foi o mais maneiro, cara. Ele ficou interessado pela filosofia. Talvez seja o interesse mais nobre. Ele teve uma oportunidade. Ele teve uma diferença interessante no caso dele, porque de todos nós, ele foi a pessoa que teve outros. A diferença das nossas histórias de começo, é uma história onde já tem relação, né? Quer dizer, uma pessoa viu um mago. Aí não é tipo eu e um livro tentando decifrar um livro, né? Eu falei que aquele cara ali é uma pessoa que eu respeito. E se ele acha que isso é interessante, isso aí é no mínimo um pouquinho interessante. Mas ele... Ele vai botar a edição vai botar um chiadinho pra cobrir o nome. O verdadeiro nome do senhor Feliciano. Nord. Então, essa personagem aí já conheceu o mais velho, né? Então, o primeiro contato com os nossos comics do Feliciano tinha 16. E aí foi com o tempo, tendo esse contato periférico com as pessoas. E assim, pô, o cara é maneiro, o cara é inteligente e tal. E o cara tem esses outros interesses que eu não conheço. Então, talvez isso também seja maneiro. É legítimo, é maneiro. É como a gente se interessa em muitas outras coisas na vida, na verdade, né? A gente conhece alguém que a gente respeita, que a gente gosta, que a gente sai pra beber e bate altos papos, e essa pessoa tem outros interesses, sei lá, jardinagem, RPG, jogo de dama, sci-fi, cinema, e a gente acaba trocando ideias, né, passando a admirar aquilo ali também. Mas e aí, beleza, aí a gente começou a fazer magia, estudar magia, assim, falando da minha experiência, né, quer dizer, aí eu comecei, a forma que eu comecei a estudar de modo mais sistemático e principalmente prático, que eu acho que é aí que a gente começa a estudar magia de verdade, né, é quando a gente para de ler e começa a fazer. A percepção, pra mim, ao longo da prática, ela foi mudando, né, quer dizer, o objetivo inicial que eu falei lá, que era uma curiosidade e também um certo interesse no poder e na realização, na capacidade de realização e de dobrar o universo, e parará, parará, ela foi mudando pra mim. Ela foi tornando uma coisa mais filosófica. E por isso que eu falei que eu achei a declaração do senhor Feliciano mais interessante. Eu só fui ter essa percepção filosófica da magia, da prática mágica, uns 2 anos depois de ter começado a praticar de modo mais sistemático. E aí, quando eu chamo de percepção mais filosófica, é assim, quer dizer... Tá, e eu tô aí me esforçando em dobrar a realidade pra quê? Pois é, né? Tem muitos paralelos interessantes, né? Quer dizer, a dificuldade é a mesma, né? Vou fazer um paralelo aqui com a minha profissão, que eu sou programador de computadores, né? É muito comum você ver um sujeito novo na comunidade de programação que diz assim... Ah, eu tô doido pra aplicar aqui essa linguagem de programação que eu estou estudando, mas eu não sei o que fazer. Aí você diz, escreve um programa.
Aí a pessoa assim, tá, mas qual programa? Né? Que a pessoa ela tá se deparando com um espaço infinito de possibilidades. Né, cara? É igual hoje tem umas lojas de cerveja no Rio de Janeiro com cardápio de cerveja com 30 páginas. Brother, eu não sei escolher. Eu não sei qual cerveja eu quero. Eu quero uma boa. O que eu acabo fazendo é perguntar pro garçom. Então eu acho que aí vem o paralelo, né? Que é comum pra... Pelo menos eu acabei passando por isso, né? Você se encanta com a coisa. Você se encanta com a coisa. Mas diante de todos os espaços de possibilidades que ela te oferece, você não sabe o que fazer. Então você vai e pede uma recomendação. É o que aconteceu comigo. Na época, a gente entrava no canal Wicca da Brasirc e conheceu pessoas mais velhas e mais antigas. Aí, vamos lá, e agora? O que eu faço agora? Aí a pessoa vai te dar uma recomendação. Ah, faz isso. Então, eu acho que esse período, para quem passa por esse período, ele é um período de encanto com a arte. Você é encantado com a arte. Fazer, né? Eu acho bacana isso, né? Porque você não precisa justificar isso daí. Você tá encantado com a arte, então você vai lá e faz um negócio só porque sim. Maravilha. Eu acho que acho que faz parte esse encanto. Talvez seja mais esse encanto que mantém a gente no progresso do fazer do que o resultado, talvez. Porque os resultados são geralmente de longo prazo, de longo talvez não, mas de médio prazo, ou até mesmo sutis, enfim. E eu acho que a própria realização, o processo do realizar da magia, que mantém a gente continuando, né? Fala isso. Como eu falei, o que me contemplou e até hoje o que contempla muito mais do que o resultado mágico é que a filosofia da Terra me contempla muito. Assim, eu me vi retornando ao livro da lei várias vezes e eu falei assim, pô, agora eu consigo entender melhor o que está acontecendo comigo na minha vida cotidiana. E para mim, o exercitar mágico é como se fosse um ir à igreja. É assim, uma extensão do que me contempla. Eu tô, de alguma forma, aprimorando a prática da leitura do livro da lei, basicamente. É aquilo que é mais importante para mim, que é conseguir... considerar essa vivência filosófica, e a prática só me ajuda a perceber melhor isso. Assim, na minha visão, uma coisa que a gente busca bastante, assim, no primeiro momento, é essa romantização, esse glamour, esse encanto, né? Na verdade, isso é um tipo de paixão, né? E aí, paixão, da palavra do latim, quer dizer dor, sofrimento. Eu me peguei pensando nisso quando você falou de encantado pela arte, porque esse primeiro estágio, que é o estágio de paixão pela coisa, é um estágio que acompanha um romantismo que, se não for bem orientado, vai fazer você se afastar daquilo ali na primeira desilusão. É uma agonia, né? É a agonia do fim da paixão. É a agonia de você absorver esse sofrimento. Tanto que, assim, a paixão de Cristo, né? Não era... Porque é o final do maior sofrimento dele ali naquela hora. Então, a gente busca alguma coisa. E aí, todo ser humano, independente do que a gente está falando de magia, religião, qualquer coisa, ele busca uma estar na condição natural dele, inata, que é uma plenitude. Que é um estado de plenitude, de completude extrema, de autossuficiência. O problema é que a gente, por estar envolvido com magia, para nós é simples observar e por ter um pensamento lógico, né? Assim, a gente busca as ferramentas porque quer um efeito. Ainda que a consequência subjetiva desse efeito a gente não possa calcular agora. E o efeito pode ser se sentir bem com um ritual equilibrado, né? Fiz o ritual menor do pentagrama, tô tranquilo. Fiz o ritual maior, supremo do pentagrama, tô sentindo um ambiente mais leve. Mas podia ser alcançado de outros jeitos, né? De outros modos. O que eu acho que é crucial na magia é que você está o tempo inteiro consciente, né? do processo, conduzindo o processo e sendo parte do processo. Você não se sente sendo levado pela mão, assim... Não é um passageiro, né? Você não é um passageiro. Você é o passageiro, é o motorista, mas ao mesmo tempo você...
você tem que se reconhecer como sendo o próprio carro, né? A estrada, porque é a tua vida. É, você é o operador, mas você também é a matéria-prima, né? É, e aí trabalhar isso é uma coisa muito complicada. Você vai pro... Aí a gente vai, pode partir pra vertente que for. Pode falar da psicologia, pode falar da religião, pode falar da magia, que eu acho que é meio uma... Né, um meio termo aí que caminha numa terceira via aí nessas duas. Mas a gente vai sempre voltar para a questão do ser humano, da pessoa, né? Da persona que vai buscar aquilo ali, sabe? Pô, você falou tão bem que eu fiquei perdido. Ficou desconcertado, né? Fiquei desconcertado. É... Caralho. Tá bonito isso. I give unimaginable joys on earth. Certainty, not faith, while in life. Upon death, peace unutterable, rest, ecstasy, nor do I demand aught in sacrifice. Beleza, mas então cada um tem a sua própria. A gente tem aqui cada uma vivência, uma e um objetivo. Um objetivo não, talvez um. Não um objetivo, mas uma forma de ver o porquê fazer magia, mas existe uma forma historicamente tradicional de dizer que é o objetivo da magia, que é a grande obra. Né? E eu acho que assim, qualquer tomo, qualquer livro, qualquer literatura que vai se aprofundar um pouquinho mais no assunto, vai falar em algum momento da Opus Magnum, da grande obra e tudo mais e tal. É, tem a ver com isso que a gente falou? Vocês acham que é, a grande obra é esse encontro com o humano, é esse com que a nossa matéria-prima transformada, o transformar essa alquimia dos metais realizadas conosco mesmo, ou é algo mais simples ou mais complexo? Eu questionaria assim, mais ainda, assim, você vai saber que você está concluindo a grande obra, que você concluiu a grande obra, será que você vai ser capaz de ter essa percepção, ou se você só olha pra frente e você vê a estrada? Mas você não sabe o que tem lá no final. Você nunca vai saber o que tem no final. Você tá só vendo o caminho. E aí, quando você morrer, alguém vai falar: ó, ele chegou a tantos mil quilômetros, aí ele foi foda. É, né? Quer dizer, a metáfora de grande obra, né, é a metáfora artística, né? Uhum. É o... Obra-prima. Ela é a obra-prima, né? Não, não é literalmente a obra-prima. É, assim, a expressão Magnum Opus, né? É, a Magnum Opus, ela é o final, né? Na verdade, ela é a obra final. Na verdade, a grande obra, ela seria a última, né? Em onde você realiza o ápice da sua arte. É. Como a gente vulgarmente usa o termo obra-prima. É, mas, é, mas, que, mas que artista que sabe qual foi a obra-prima dele? Não, o artista nunca sabe. É. Quem sabe são... Se ele soubesse, ele é deprimente. Tem, né? Quer dizer, ele fez uma, todas as outras foram uma merda. Tem, né? Tem um livro do Balzac, um conto do Balzac chamado Obra-Prima Ignorada, que é genial. Assim, vou dar spoiler pra quem não quiser ler o livro. Mas é uma história curtinha, pequenininha, e ele conta assim, é um puto artista e tal, e aí ele, na verdade, é um aprendiz que admira um grande artista, que era um cara fodão, um grande mestre, e ele vivia recluso no seu ateliê, e aí ele consegue, através do desenvolvimento da história, chegar e entrar no ateliê desse cara, e aí ele fala que ele está construindo sua grande obra-prima, sua grande obra-prima estava coberta por um pano. Né? Ele não podia revelar a obra-prima para ninguém, porque ainda estava inacabada. Ele não havia ter concluído a obra-prima ainda. E aí a história vai se desenvolvendo ao redor dessa obra-prima. Então, esse protagonista, o narrador da história, que é esse aprendiz, né? Ele negocia a revelação da obra-prima, oferecendo a mulher dele, a esposa dele, como musa para esse artista, para esse mestre. E aí, enfim, a história vai se desenvolvendo num dado momento, no final da história, ele desvela a obra-prima em que ele esteve trabalhando durante décadas da vida dele e só tem borrão. O cara passou 10 anos aperfeiçoando a obra e a única coisa que é distinguível no quadro é um pé. No cantinho do quadro só tem um pezinho, porque ele ficou retocando tanto e tanto e tanto e tanto a obra-prima que não se distingue mais nada naquele quadro. Ele se tornou um borrão de pinceladas. E aí fica todo mundo chocado, e na hora que o artista, esse grande mestre, desvela a obra e revela ela por esse cara e pra outra pessoa que tava junto, ele toma consciência da merda. Ele toma consciência de que ele passou a vida inteira dele se dedicando a uma grande obra,
e que a grande obra dele, cara, não, não tem nada, cara, só tem um pé. Porra, só... é igual aquele pôster do The Motivators, né, que mostra uma foto do Titanic assim, né, e os dizeres, né. Se bem me lembro, era exemplo. É, possivelmente, a missão da sua vida é ser um alerta para os outros. falhar faz parte da obra. É, do mundo, do né? Mundo. Você se fudeu, você... né? O mundo... o mundo aprendeu com você. Infelizmente, você tenta de novo depois, né? Mas essa coisa da grande obra, essa coisa do que eu não vou conseguir chamar Feliciano de Feliciano a vida inteira. A gente vai tentar progredir até onde for possível. É disciplina. É da disciplina revolucionária. A grande obra, ela tem esse caráter, na minha concepção, tá? Esse caráter final, né? De ápice, né? Então, ela é por definição, se ela é final, ela é invisível. Ela ou talvez até inatingível, né? Você busca, mas você não atinge a grande obra, assim. Eu ia falar isso, você falou que a grande obra é inatingível, né? Na verdade, a gente tem um lampejo do que é isso, quando a gente fala de cabala e tal, e a cabala tem algo, ó, parte variável e parte fixa, né? Parte variável, que são os caminhos, e a parte fixa, que são as sefiras, que são os pontos em que você estabelece alguma coisa fixa, estática ali, né? Que é uma concentração de alguma coisa. E aí, sefira, porque é uma bola, né? Uma esfera, então a gravidade juntou coisas afins ali. Então tem uma dessas sefiras que é a coroa, que é Keter, e que seria o final, o início e o final. Olhando de baixo para cima, o final é lá. De cima para baixo, lá é o início. E a tradução é coroa. E tem um ensinamento hebraico que tá lá no Zohar, que diz que a coroa não tem cabeça. É a coroa que nenhuma cabeça veste. E realmente, se a gente fizer um paralelo com o Levi, ele fala que no caminho da magia, né, retroceder é precipitar-se no abismo. Parar e enlouquecer. Só há um caminho, uma direção a seguir. É pra frente. Então não tem fim, né? Não tem fim, é a estrada de tijolos amarelos. Então a grande obra é a estrada? É, e aí... Não, aí eu vou... É algo que você atinge, algo que você percorre. A grande obra vai morrer elaboradamente. Não, é o caminho, é isso mesmo, é o caminho. Pequenos ensaios em direção à verdade. Você é o caminho, a sua verdade e a sua vida. A sua vida é essa... É isso. Se a sua vida é... Você é um magista e é a grande obra, é o seu próprio viver que a define. Para o meio como você conduz isso é que vai espelhar se você teve sucesso ou não. Se você merece uma coroa no final do seu reinado ou não, da luta, né, da sua saga ou não. O Peu fez um muxoxo aqui. Não, eu não fiz um muxoxo, né? Mas é porque realmente existe um entendimento bacana do caminho, né? Como o tal, por exemplo. O tal é uma palavra que é elevada ao nível do intraduzível, né? Mas na verdade a palavra tal em chinês é uma palavra comum e ela significa caminho ou curso, aquilo que você percorre, né? Ou então aquilo que um processo percorre, o decurso de um processo. Tudo bem, mas a gente pode encontrar um ato e chamar esse ato de grande obra. Não estou dizendo que eu sei qual que é, mas a expressão ela faz referência a um ato. Por exemplo, a Aleister Crowley chama a cerimônia específica que na recebe o nome de invocação do Sagrado Anjo Guardião de grande obra. Ele chama aquilo ali de grande obra. É claro que você pode olhar para isso e falar assim, não, mas esse é o processo de uma vida. Sim, também acho que é o processo de uma vida. Mas nesse contexto, grande obra é um ato específico. Você vai lá e faz, e depois você diz, ó, eu fiz. Em Telema, poderia ser dito que o conhecimento e conversação com o Sagrado Anjo Guardião é a grande obra? É na A, né? É. Essa é uma expressão específica. É típica da A, né? Ela não, é. Não ocorre nem nos livros, né? É, você vê a grande obra, né, em diversos outras tradições, né? Com outros sentidos. Então, por exemplo, quando a gente fala na maçonaria, né? A grande obra é a reconstrução do Templo de Salomão. Mas o que é a construção do Templo? Assim, aí é legal explicar, assim,
claro que a gente, em cada sociedade, cada filosofia, cada lugar que for falar a palavra grande obra, vai dar um sentido. É, construção do Templo de Salomão. E aí? E aí? E aí? Então. Pode revelar o segredo? Não, não tem segredo nenhum. Isso está escrito em um monte de livro, né? É que a linguagem simbólica que a maçonaria usa para esse termo é exatamente nesse sentido que eu falei, de reconstrução do próprio homem enquanto o templo do espírito. Então, esse grande obra é ele mesmo, né? O aperfeiçoamento pessoal, que é o trabalho de uma vida. Em que tem um grau da maçonaria lá numa ordem tal, que você tira o avental, que você termina a grande obra, alegoricamente termina essa construção do templo, né? Pode até ter, mas é uma cerimônia que marca que você chegou ali, mas que ainda tem um monte de outras coisas para fazer. Por quê? Porque ainda tem a palavra que foi perdida, porque ainda tem não sei mais o que você tem que procurar, porque... E aí não adianta, não cabe falar, né? Não cabe ficar brincando aqui, né? Falando aqui na gravação, mas... roteirando aqui, mas... Então, assim, a gente tá falando um tempão de grande obra, grande obra, grande obra, mas vamos falar sobre as pequenas obras. É isso que eu ia puxar exatamente isso agora. Eu acho importante porque, como a literatura mais recente, acompanhando Crowley, porque ele deu ênfase nisso, na grande obra, ela acabou levando as pessoas a uma espécie de exagero na ênfase de uma coisa muito difícil. Quer dizer, como você falar que pretende fazer yoga e ficar neurótico porque o samadhi ainda não aconteceu. O samadhi é um negócio épico, é um acontecimento extremamente especial, que só vai chegar assim após um longo processo. Mas e até lá? O que você faz? E disso que você faz, o que você ganha? Porque senão a gente acaba descrevendo, tratando de um ascetismo. Uma coisa que consome uma quantidade infinita de energia e não te entrega nada, exceto daqui a 40 anos. Eu acho que não é o caso. Eu acho que, na verdade, a gente pode... na verdade, as pessoas vão encontrar na magia etapas intermediárias muito valiosas. Que as pequenas obras. Mas é legal, assim, tem até aquela advertência do Crowley, né? Que tem que tomar cuidado com essas primeiras paradas para não baixar a armadura e achar que venceu, né? Às vezes há uma percepção de que aquele primeiro sucessozinho, aquela primeira conquista, o primeiro momento em que você consegue fazer a asana perfeita durante 40 minutos, aquilo ali é um sucesso tamanho que te tira, beleza, não tem mais nada a fazer aqui, vou embora. Você acha que isso não acontece? Essa é a descrição de um arrogante. Uhum. Mas aí... Pô, a gente não tá cheio de arrogante. Não, sim, mas tem uma outra população inteira, que é a população dos constrangidos. Assim, eu acho que é interessante se preocupar com o fato de que existem pessoas que não são arrogantes. Quando você dá um conselho pra essa pessoa de que ela tem que tomar cuidado pra não ser arrogante, e ela é, tipo, tímida, ela vai, ai meu Deus, será que eu sou arrogante? Será que eu tô achando que tô indo rápido demais? Ai não, eu acho melhor... pra essa pessoa, é interessante dizer pra ela ser mais ousada. Sabe, por exemplo, tem uma pessoa que tem um sentimento muito grande de santidade, né? Ela respeita muito o processo mágico, ela acha que isso é uma coisa muito importante, que é uma coisa que não pode ser, digamos que, não pode ser profanada. Aí essa é o tipo de pessoa que, se você disser pra ela tomar cuidado pra não usar magia à toa, ela não vai usar nunca. Ela não vai usar nunca. Porque ela já é uma pessoa cuja tendência original é de achar que as coisas que ela quer são coisas desprezíveis, porque a verdadeira maravilha de Deus é o cacete é quatro. Enquanto isso, a vida tá rolando e a pessoa tá se fudendo e não tá usando uma ferramenta útil pra desentalar os entraves da vida, né? Quer dizer, eu sou uma pessoa que tem dificuldade pra olhar uma outra pessoa nos olhos. Eu me sinto extremamente constrangido quando a pessoa me olha nos olhos. Porra, isso é um objeto, é uma pequena obra que você pode realizar magicamente. É indigno fazer magia pra resolver esse problema? Que eu tô falando. Não é indigno. E assim, e aí é até um dos objetivos do que a gente estava falando antes, da preparação. Porque tu faz a própria preparação nesse caso já é mágica. Já é magia.
que assim, cada etapa que você desenvolve do processo preparatório é uma conquista. Só pra exemplificar isso aqui, eu tinha medo de altura. Aí o que eu fiz? Fiz uma programação. Vou subir tal andar, vou no parapeito. Vou subir tal andar, vou no parapeito. Se eu parar antes do sétimo andar, do sexto andar, eu vou programar um rapel de 60 metros. Para cada andar que eu parar, é 10 metros do rapel que eu vou adicionar. E acabou eu fazendo um rapel de 90 metros. E aí, depois do rapel de 90 metros, aí bungee jump de cento e não sei quantos metros. E aí, com isso, eu melhorei bastante. Eu tranquilo, perdi o medo. Óbvio que não saltei de paraquedas ainda, nem de asa delta, mas... Nem precisa. Mas não senti necessidade e consegui trabalhar isso. Muito mágico. Eu sinto também que esse processo das pequenas vitórias, ele acaba sempre impulsionando o norte para outro lugar. Aí você... Ah, eu tô treinando para fazer essa operação, mas... E quando você faz, e... Ok, funcionou, mas... Esse sucesso já não é mais tão fundamental, eu já tô olhando pra frente e eu já dominei essa técnica, então tá ok. E o que faz? Academia que tem muito isso, porque eu falo assim, ah não, eu quero chegar a 90 quilos. Aí chega em 90 e fala assim, não, 90 foi tranquilo, agora eu quero chegar a 110. E não é porque ele sempre quis chegar a 110, é porque acho que nesse processo ele se sentiu tão confortável com a técnica que quando ele chegou no objetivo dele, ele fala, ah, que foda, cheguei no meio de não, ok. Foi tranquilo, então eu vou alçar mais. Acho que também faz parte dessa sensação. I give unimaginable joys on earth. Certainty, not faith, while in life. Upon death, peace unutterable. Rest, ecstasy. Nor do I demand aught in sacrifice. Já que a gente falou aqui bastante sobre os processos e a grande obra e as pequenas obras e o caminho e tal, alguém falou aí, não lembro quem foi que falou, acho que foi o Pedro, o Pedro que está à minha direita e não o Pedro que está à minha esquerda, para quem está ouvindo isso não faz o menor sentido. O Pedro da severidade, o Pedro da severidade. É, o Pedro da... Mas aí assim, foi o Pedro que falou que sobre as questões do cotidiano, né, quer dizer, no caso do olhar ou de vencer a altura, o Pedro falou também sobre isso, essa magia para o dia a dia, esse realizar mágico para o dia a dia. Muita gente tem essa preocupação de que isso é uma coisa santíssima, que isso não se deve fazer para ganhar dinheiro, por exemplo. Faz-se magia para ganhar dinheiro ou não, cara, se faz magia, sim, para ganhar dinheiro? Claro que sim. Claro que sim. Claro que sim. Claro que faz. Todos concordamos. Não, o que eu acho legal aqui é o seguinte, é porque você usou a palavra que eu acho que resolve o problema. E é inclusive um método mágico subutilizado, que é a consagração. Uhum. Você não tem problema nenhum você fazer magia porque você quer dinheiro. O dinheiro é uma coisa que você quer para fazer uma outra coisa. Que coisa é essa? Que coisa é essa? Porque não é indigno você correr atrás de dinheiro. O que é indigno é você correr atrás de dinheiro para fazer uma coisa indigna. Uhum. Se eu quero dinheiro para sacanear os outros, o problema não é o dinheiro, o problema é que eu quero sacanear os outros. Então, quando você fala assim, ah, porque a magia é uma coisa santa e o dia a dia é banal, então eu vou santificar o dia a dia. Perfeito. Parte do processo é esse, né? Acho que isso faz parte do processo, inclusive, de transformação, né? De percepção do magista, né? Aquilo que a gente falou um pouco lá no início, né? Quer dizer, o fazer mágico, ele leva uma mudança de percepção sobre o próprio fazer mágico. Né? É o desenvolvimento da arte. O desenvolvimento da arte, né? A gente começa a estudar e realizar coisas com intenções que são adequadas até a nossa percepção do momento, né? Do que é possível e do que é interessante fazer. Conforme a gente vai se desenvolvendo, eu acho, na realização mágica e no processo de desenvolvimento mágico, a gente vai mudando a percepção do que é possível e do que é necessário fazer. E aí a gente vai sacralizando o dia a dia. É importante também a gente não dogmatizar nada nesse processo. Uhum. Porque é uma coisa pessoal e intransferível. Então eu tô falando isso por quê? Porque se você pegar dois caras, e eu tô falando do Jung e do Freud, tô falando do Aleister Crowley com o Austin Osmansper. Eu tô falando de pessoas que têm desenvolvimentos particulares, tendo essa relação de amizade, de mestre, de discípulo ou não, mas que o que faz e funciona para um é para aquele cara.
O que o outro faz e funciona, que tem outro objetivo, é para outra pessoa diferente. Porque o Sper dizia que, e ele deixa isso textualmente gravado, agrada-te a ti mesmo. Ele fala, dormir é melhor do que rezar. Dormir é a melhor das orações. É, se você santificar o sono, você tem 8 horas de oração grátis. Dormir é a melhor das orações. Então você vê. E aí o Crowley fala para ele, não, isso não pode. É. Você não pode fazer magia para realizar seus desejos. Você tem que fazer magia para realizar a vontade, para falar com Deus. Ah, verdadeira vontade! Ah, meu então Deus. Criamos outro tema pro próximo, né? Verdadeira vontade. Você criando neuróticos desde 1990. Então, aí você vê que é uma projeção. Evitar essas projeções é muito importante para não gerar essas distorções. Seja do que é a grande obra, seja do que são pequenas obras do dia a dia, do cotidiano, né? Porque senão daqui a pouco a gente tá cagando muito mais regra do que a gente imagina que tá fazendo agora. Vem cá, meu aluno, deixa eu dizer pra você a verdade. Deixa eu te contar o que é a grande obra. Então era só isso que eu queria deixar, assim como minha última. No final, fala disso. Todo ato de vontade é um ato de magia, ou não? Ah, isso aí eu acho controverso. Assim, é, cara. Pois é, por isso que eu trouxe essa treta agora no final, pode... Não, porque eu acho assim, a gente tem que ter um problema de nomenclatura. Quer dizer, se você pega a palavra magia e você define essa palavra como tudo aquilo que qualquer pessoa faz a qualquer momento, essa palavra serve pra nada, ela não significa nada. Faz a qualquer momento de maneira sacra pra si mesmo. É, pois é. Mas aí você já acrescentou uma dica importantíssima na definição. Não é fazer a sua vontade, é fazer de forma santa a sua vontade. Aí realmente não é qualquer que coisa. É o lance de dormir. Se você lidar com o dormir como algo realmente especial e importante, sacrado, e que vai te trazer um enorme prazer, eu acho justo. Agora, você vai dormir, pô, tô com sono, deitei e dormi, foda-se. A palavra sacrifício, ela vem de sagrado, né? É o ofício sagrado, né? Esse é o sacrifício. Se dormir for o seu ofício sagrado, ou por qualquer motivo que seja, porque é o tempo que eu preciso para recuperar meu corpo, porque é o espaço de adoração ao grande Hipnos, Deus do sono, sei lá, qualquer que seja a sua desculpa, tá valendo. Né, eu acho que funciona aí. Alguém, já temos aí nossos 50 minutos quase de podcast, de gravação. Vamos caminhar para o encerramento aí. Alguém quer falar as palavras finais aí? Não palavras finais, mas é observar uma característica peculiar do Lieberhash. Né? O Lieberhash ele é um procedimento esquisito. Né? Ele parece um culto, né? Uhum. Porque de fato ele é, né? Sim. É, mas é interessante porque ele é muito peculiar isso, a similaridade entre isso e a atividade dos islâmicos. Os muçulmanos, né? Os muçulmanos, né? Porque eles têm adorações tão frequentes que eles sacralizam o dia. Eu acho muito importante essa visão pra mim, assim. Eu entendi o meu processo. Durante o meu processo de desenvolvimento até o presente momento, que uma das coisas mais importantes é justamente a sacralidade do dia a dia. Por isso que eu gosto muito dessa frase de todo ato de vontade é um ato mágico, porque ela traz para mim, no meu entendimento dessa frase, que o importante é tornar o dia a dia um ato de vontade. É realizar cada ato, comer uma maçã, beber uma lata de cerveja, ir pro trabalho, se vestir, tomar banho e fazer um ritual para transformar a realidade de forma objetiva ou subjetiva, é um ato de vontade. Cada ato é um ato consciente. Eu acho que quando ele está dizendo ali que é um ato de vontade, ele está flertando ali com alguns conceitos orientais sobre agir com consciência de cada ato, preenchido, imbuído da consciência daquele ato. E aí ele é um ato sagrado. E não porque é bonitinho. Não porque é bonitinho. Não porque é bonitinho e o Papai do Céu vai gostar. Porque isso causa o desenvolvimento da arte. Exatamente. A arte melhora. Não é porque, porque ele é moralmente superior ao resto dos atos do dia a dia. Não, porque ele é um ato consciente realizado de acordo com o que deve ser realizado, com o que eu entendo naquele momento como realização. Seja me alimentar, ou seja trabalhar, ou seja o que for. Eu acho que a gente pode encerrar o assunto. Não, encerrar o assunto porque, assim, acho que
Acho que a gente vai deixar muita gente irritada. Que bom. É, a ideia realmente é não ficar no 0-0. A ideia é essa. Foi a verdadeira vontade de irritar as pessoas. Bizarramente, acho que nós concordamos sobre dessas mais diferentes e distintas definições que a gente teve e experiências que compartilhou. Eu acho que esse foi o que a gente terminou em maior consenso. É, também, sendo considerado o segundo que a gente está falando, não há tanto universo de comparação. É, nossa, todas as vezes que a gente gravou junto, Gente, valeu. Valeu, o Bobanto já contou. O Bobanto já contou. Se curtir, pode ir com o Lando. Valeu, galera.